Oh, meu Deus, já não sei mais o que eu faço. Tá acontecendo, fazendo acontecendo este garoto. Ele é sobrinho da minha amiga socialite. Mas eu não posso deixar passar em branco isso aqui. Afinal de contas, eu sou o maior blogueiro de Miranorte. E sendo o maior blogueiro, pode ser sobrinho da minha amiga. Você, Samantha, não se juntar com esse menino, ele não vale nada. Que isso? Esquece ele. Poxa. Dudu, primo, eu e ele não temos nada, somos apenas amigos, ok? Já não sei porque você fica de papo com ele, você fazendo sei o quê. Amigos conversa, meu filho. Não, mas então, seja amizade colorida demais com meu. Relaxa, primo. Depois de estar em várias páginas nacionais, o Edson Pinheiro, blogueiro aqui de Miranorte, vai falar pra gente o que que ele tá achando disso tudo, né? O Edson, além de ter esse blog, ele tem também um blog de opinião política e há muito tempo é blogueiro. Não imaginava, né, Edson, que de repente um blog seu de coluna social viraria um estrondo desse nacionalmente conhecido. Há 2 dias atrás, se alguém me falasse isso, eu ia achar que era surreal. Até agora a ficha não caiu, tanto é que hoje é a primeira vez que eu tô saindo de dentro do meu quarto desde que tudo aconteceu. Pode ser o filhinho do coronel, aquele playboyzinho que apronta todas. Eu conto mesmo. Escreveu, não leu? Vai para os fáceis boatos para o Miranorte VIP. Do meio você apanha também. Miranorte, infelizmente, ficou pequena para mim. Ficou pequena para mim.